Acho que um momento muito marcante foi a ocupação do 8 de março. Eu tava participando, acho que há um mês, dois meses, da Brigada de Arquitetura, tinha vindo aqui para a cozinha, né, tocado alguns processos assim. E aí foi feita a convocação, né, seria na madrugada do dia 3 para o dia 4 de setembro de 2021. E aí fizeram o convite para o processo de ocupação, né? Que, enfim, a gente não sabe onde é que vai ser, né? Inclusive por segurança das pessoas e da ação, né? Então, só foi informado que era para a gente vir aqui para a cozinha, que aí a gente ia fazer esse processo. E aí a gente começou a organizar os materiais, né, os bambus, as lonas que iam servir para ocupação, juntamos em alguns ônibus e aí a gente partiu para esse lugar desconhecido, né? E aí quando a gente chegou lá perto do terreno, né, onde é 8 de março, foi um momento assim muito intenso, né? Porque, enfim, eu não conhecia muita gente também. Todo mundo entrou no terreno e era um local cheio de mato, né? Que não tinha perspectiva nenhuma, assim. Você olhava, era um local totalmente abandonado. E várias pessoas, assim, muitas que não se conheciam, mas estava todo mundo ali nessa missão, né, de ocupar o espaço. E aí foi um momento assim muito forte de todo mundo, de alguma medida, né, homem, mulher, idoso, novo, criança também, todo mundo se organizando, né, para fazer minimamente a limpeza daquele espaço e ocupar aquele espaço. E aí, enquanto isso estava acontecendo também, né, tinha um grupo que estava já tentando marcar onde é que seria a cozinha solidária daquele espaço, fincar a bandeira do movimento, tudo isso acontecendo muito rápido, né? E eu estava um pouco assim, perdida. E, bom, esse processo durou a madrugada inteira e aí pela manhã a gente teve a primeira assembleia, né? Que é quando junta todo mundo. E aí a gente fala sobre aquele espaço, reforçando, né, a importância daquele momento, né, do porquê que estava todo mundo ali, dessa coletividade, e que era o primeiro dia de uma luta que duraria por muito tempo. Ele tem a sua base, né, na luta por moradia, por moradia digna, né, é um movimento que em sua constituição ele nasce dentro do MST, que é um outro grande movimento que a gente tem aqui no Brasil, né, que nasce a partir da luta da reforma agrária, mas de uma ação muito mais no meio rural. E aí, dentro do movimento, né, do MST, se entende que é necessário disputar o meio urbano também, né, porque, inclusive, o meio urbano é onde estão a maioria dos trabalhadores que são explorados, né, que têm sua vida consumida pelo capitalismo, mas que, em sua maioria, não conseguem morar, né, são jogados à mercê
nos centros urbanos, principalmente, né? Então, o MTST surge dentro desse contexto e aí passa a ser um movimento independente, né? Hoje, estamos completando 25 anos de movimento e aí a gente trabalha com a organização de trabalhadoras e trabalhadores que, de alguma forma, têm dificuldades, não conseguem pagar por aluguéis, né? Não conseguem ter sua própria casa. E aí a gente organiza, se junta, né? Organiza esses trabalhadores e faz cumprir a função social da propriedade, né? Que é um direito constitucional. Então, a gente trabalha, nossa base de trabalho são as ocupações, né? A gente ocupa terrenos que estão ociosos nos espaços urbanos. Há muito tempo, né, é feito um estudo em cima disso, de quais seriam esses terrenos, que eles poderiam abrigar várias famílias, né, servir de habitação e simplesmente não acontece. E que o poder público deveria desapropriar, né, porque também são terrenos que possuem dívidas muito altas, mas que pela conveniência, né, do Estado com esse tipo de situação, isso não acontece. Então é o meio que a gente tem de agir diretamente e cobrar que essas ações, né, essas políticas públicas de habitação sejam feitas. Bom, foi um convite feito ao movimento, né? Então eu comecei como a representação do movimento e a participação nesse sentido era por disputa de narrativa mesmo, disputa inclusive do próprio objeto de trabalho, né? Então quando a aliança se formou, a gente tinha conhecimento que seria um projeto para trabalhar o centro do Recife, mas sem nenhum direcionamento fechado, exato, né? E aí uma das questões para o movimento se envolver era a necessidade de pautar esses espaços de moradia, né? A vivência das pessoas no centro, né? E aí, inclusive, o caminho que a aliança seguiu, né, foi de acompanhar a comunidade do Pilar, que é uma comunidade de resistência. É o único local dentro do Centro Histórico Antigo do Recife que tem uma comunidade, né, consolidada e que sofre muitas pressões. E aí a principal ideia da gente enquanto movimento é estar dialogando com a comunidade. Desafio, é interessante, mas é um desafio também, porque como a gente tem, né, a gente tem uma comunidade que ela é historicamente muito desmobilizada, que existem várias ações ali dentro, mas que não são ações de construção de autonomia, né, enfim, é uma comunidade muito vulnerabilizada e que tem várias pressões, né, de todo o contexto, do entorno, do porto, de diversas empresas ali. A gente tem se dividido em algumas ações pontuais, né, mas assim, de uma forma particular, eu entendo que existem algumas necessidades que aí também acho que vai talvez além da própria aliança, né? Que é essa relação de mobilização, de politização das pessoas, que é um acompanhamento, né, que a gente faz dentro do movimento e que
enfim, é algo que não dá para ser realizado dentro desse contexto da aliança, né? E os próprios, as próprias relações, né, dentro da aliança. Então, a gente também dialoga com esses parceiros que são dessas empresas, né, que também, que, enfim, tem, elas, de alguma forma, precisam pagar questões de responsabilidade social por estarem inseridas ali próximas à comunidade. Então, é um contexto, assim, que é um desafio, né, de construção, mas eu entendo também que é parte do projeto, sabe? Que é parte dessa tentativa de conseguir construir algo, né? Que é totalmente diferente do que a gente constrói dentro do movimento, né? Porque nossa pauta, ela é muito clara e muito direta, né? E aí a gente tem essa outra forma de organização. Mas eu acho que a gente tem conseguido se organizar, assim, dentro das possibilidades. As pessoas, pelo menos das quais eu tenho mais contato, mais aproximação dentro do projeto, são pessoas que têm uma sensibilidade e têm um cuidado, sabe, com a comunidade, com o contexto, né, de ter atenção também. E aí eu acho que a grande questão da aliança é a possibilidade de construir uma força para pautar e negociar, né, dentro principalmente da esfera pública, né? Porque é muito difícil também as tratativas com o poder público, né? Pensando assim, em relação a isso do habitacional, né, que é um habitacional que é entregue pela prefeitura. Então, é muito difícil essas negociações. E aí a ideia de que a aliança exista, né, e que possa ser uma força direcionada nessas negociações, pensando, né, em formas de como a comunidade ela pode ter uma força a mais, né, nesse processo, pautar algumas questões que são importantes para o território. Acho que é muito válido, assim, né? Mas é isso, é um desafio, porque você tem várias pessoas que têm pontos de vista, que têm referências muito diferentes, né? Então, equalizar isso é um pouco difícil também.